Do Colorado. De Tenochtitlan. Do Machu Picchu. Da Patagônia. Do Amazonas. Dos sete povos do Rio Grande. Eu sou Apache. Eu sou Asteca. Eu sou Aimara. Eu sou Araucano. Eu sou Maia. Eu sou Inca. Eu sou Tupi. Eu sou Tucano. Eu sou Yanomami. Eu sou Aimoré. Eu sou Irante. Eu sou Carajá. Eu sou Terena. Eu sou Xavante. Eu sou Machacali. Eu sou Pataxó. Eu sou Xacriabá. Eu sou Krenak. Eu sou Caingangue. Se Guarani, se purajei Guarani, enterove a mundo apeare, enterove areta, sereta, alcuera coango purajei ibai. Eu tinha uma cultura de milênios, antiga como o sol, como os montes e os rios da grande Pachamama. Eu plantava os filhos e as palavras. Eu plantava o milho e a mandioca. Eu cantava com a língua das flautas. Eu dançava vestido de luar, enfeitado de pássaros e palmas. Eu era a cultura em harmonia com a mãe natureza. E nós a destruímos, cheios de prepotência, negando a identidade dos povos diferentes. Todos família humana. Uriu Gomurgu, Morubê, Tedanzê, Tadashimbai. E nós te violamos ao fio das espadas. No fogo do arcabuz, queimamos teu sossego. Eu conhecia o ouro, o diamante, a prata, a nobre madeira das matas. Mas eram para mim os enfeites sagrados do corpo da Terra-mãe. Eu respeitava a natureza como se respeita a própria esposa. Caravelas do lucro, viemos navegando para vender a terra, para explorar lucrando. Amava Deus, sai nama, na broma não lembro. Vahabona, vadiuibona. E nós te revestimos com roupas de malícia, violamos suas filhas, tivemos por moral a nossa hipocrisia. Eu tinha meus pecados, eu fiz as minhas guerras, mas eu não conhecia a lei feita mentira, o lucro feito Deus. Eu era a liberdade, não uma estátua apenas, Moara em carne humana, a liberdade viva. Eu era a dignidade, sem medo e sem orgulho, a dignidade humana. E nós te escravizamos, e nós te sepultamos na escuridão das minas. Dobramos o teu corpo sobre os canaviais e te jogamos contra as árvores amadas para cortar madeira, cortando teu espírito, o cerne do teu povo. Xeravô, Raevacue, Pecoen, Rapepujare, Pecoarahu, Rapeyassu, Umiamá, Raumibutu, Enterove. E nós te amarramos
ao tempo do relógio, ao nosso louco tempo de pressas e interesses, ao tempo concorrência. O amor do Pai de todos me batizou com a água da vida e da consciência e semeou em mim a graça do seu Verbo, semente universal de salvação. Quando nós te ferramos com o batismo imposto, marca de humano gado, blasfêmia do batismo, violação da graça e negação do Cristo. Iranã, arei, puyangã, canhã, cauetepe, anancã, uari, uari, uamã, cava, tiuantana, mu, tariu, anancã, inecá, uemanã, canhã, araca. Dei a beleza do mar e suas praias. Eu vos dei minha terra e seus segredos. Os pássaros, os peixes, os animais amigos, servidores. O milho da espiga apertada e repartida. O bulbo generoso da mandioca. O pão de cada dia. O guaraná cheiroso da floresta. O caldo assossegante do chimarrão do sul,
o remédio da terra enfermeira. A canoa voadora nas águas, o pau-brasil de fogo, nome do coração do vosso país. E nós te depredamos, desnudando as florestas, calcinando teus campos, semeando veneno nos rios e no ar. E cercamos de arame a terra generosa, separando por cercas os homens contra os homens, para engordar o gado da fome nacional, para plantar a soja da exportação escrava. Eu fazia um caminho a cada vez que passava. Era a terra o caminho. O caminho era o homem. Nós abrimos estradas, estradas de mentira, estradas de miséria, estradas sem saída. E fizemos do lucro o caminho fechado para o povo da terra. Eu era. Eu era um homem livre.
nós te reduzimos em vitrina e reserva, em parque zoológico, em arquivo poeira. Eu era a saúde, dos olhos penetrantes como flechas, dos ouvidos atentos, dos músculos harmônicos, da alma em sossego. E nós te mergulhamos nos vírus, nos vacilos, nas pestes importadas. Teu povo reduzimos a um povo de doentes, a um povo de defuntos. Urta sempre, machata, macusicinha, utamambi, sacina, altasinhani, hilatanaka, achachilanaka, jupar, jupar siwiti, marca, jaquenaka. Cachaça e desprezo. Fizemos-te objeto do turismo imprudente. Tornamos os teus povos uma placa de rua e o teu saber antigo tutela de memórias. Pusemos as algemas dos nossos estatutos na tua liberdade. Jogamos tua língua nas covas do silêncio e os teus sobreviventes à beira das estradas, à beira dos viventes. Mão de obra barata nas fazendas e minas, nos bordéis e nas fábricas. Mendigos dos subúrbios, das cidades sem alma. Restos do continente, da grande Pachamama. Estrela do teu olhar.
Montezuma. Atahualpa. Tupac Amaru. Zepete Araju. Toribio Lemão Gromejo. Rosa de Lima. Bartolomé de las Casas. José de Anchieta. Roque. João. Afonso. Rodolfo. Simão Bororo. João Bosco. Caudilho Jesus dos Santos. E todos os patriarcas, profetas e mártires da causa indígena. Prosseguiremos vossa caminhada. Coreografia Terra Sem Males. Ao montar fragmentos da obra Missa da Terra Sem Males, de Pedro Casaldáliga, Pedro Tierra e Martin Coplas, não nos fantasiamos de indígenas, porque ser indígena não é um mito ou uma lenda. Nos dispomos a trabalhar a temática da causa indígena, motivados pela celebração do Ano Internacional das Línguas Indígenas, celebrado pela Unesco neste ano de 2019. Tantas causas perpassam hoje as redes sociais. Hashtag somos todos isso, aquilo, aquele, aquela, compartilhando assim afetos de pertencimento, compaixão, solidariedade e luta. Com a nossa dança hoje, também queremos dizer que, como brancos e afro-brasileiros, somos todos indígenas. Hashtag somos todos indígenas, compartilhando em nossos corpos dessa causa de defesa de direitos, territórios, diferenças e dignidade. O sonho e a busca da terra sem males é um valor inestimável para os povos Guarani, um paraíso terrestre, um lugar que se parece com a terra, mas sem os males. A simbologia e a esperança da terra sem males inspiraram Casaldáliga, Tierra e Coplas a criar uma missa onde os brancos pedem perdão pelos males cometidos ao longo da história contra os povos indígenas. Utilizando fragmentos desta obra, iniciamos um processo artístico que recria essa memória penitencial e quer mover a utopia, a esperança e o sonho-projeto de uma terra sem maldades, aqui, agora e sempre, onde diferentes povos e sujeitos podem conviver, trabalhar, criar e celebrar juntos. Este trabalho conta com o apoio da Pró-Reitoria de Extensão da Universidade Federal de Santa Maria, através do Observatório de Direitos Humanos. É uma produção das disciplinas Fundamentos da Produção de Espetáculos, Estudos dos Processos Criativos em Dança 1 e Procedimentos de Criação 1 dos cursos de dança da UFSM, coligadas através do projeto de extensão De Terra Seus Corpos. Agradecimentos ao Centro de Educação Física e Desportos, às coordenações dos cursos de dança, licenciatura e bacharelado, ao Núcleo de Ações Afirmativas Étnico-Raciais e Indígenas e à TV Câmara. Direção, professores Odailson Berté e Christian Castro. Produção, Gabriele Barcelos, Josiane de Oliveira e Marília Marquesã. Bailarinos, Alana Novo, Ana Júlia Nunes, Beth Rocha, Camila Nunes, Camila Pedroso, Caroline Sanders, Sinara Neujar, Davilson Urbinati, Emanuele Schirmer, Estela de Mesquita, Esther Schmidt, Gabriele Egers, Jéssica Leal, Giovanna Moura, Júlia Ercolani, Henrique Soares, Hércules Rendes, Isadora Schneider, Jeová Assunção, João Michel, Luana Furtado, Lucas Lima da Silva, Luísa Barbosa, Luísa Montanari, Maria Antônia de Souza, Marina Leal,
Marina Ortiz, Matheus Nunes, Nádia Machado, Pamela Fantinel, Paula Silveira, Robson da Cruz, Rutiele Marques, Sadiana Luz, Tainara Alessia, Tarcísio Oliveira, Thaís Bittencourt e Valéria Fraga. Com vocês, em sua pré-estreia, a coreografia Terra Sem Males.